O programa Pátria Voluntária recebeu mais um reforço neste domingo. Representantes de produtores rurais e entidades ligadas ao agronegócio entregaram pessoalmente ao presidente Jair Bolsonaro e à primeira-dama Michele Bolsonaro, que coordena o programa, toneladas de alimentos para doação. A entrega dos alimentos foi feita no Palácio da Alvorada. O homem do campo que não parou durante a pandemia alimenta o nosso país, bem como mais de 1 bilhão de pessoas mundo afora. Então só temos a agradecer a todos vocês por essa doação de dezenas de toneladas para os mais necessitados. O nosso governo em momento nenhum fechou nada, fechou o comércio ou disse empregos. De modo que essas pessoas que foram desempregadas estão sendo atendidas agora por vocês nesse momento difícil de uma transição para a normalidade. Parabéns ao agro e muito obrigado a todos vocês. E não só aqui, né? Foi com a mobilização também de Aparecida do Norte, entregamos várias cestas de alimentos lá, através da mobilização de todos vocês. Que Deus abençoe o nosso Brasil.